que eu nunca iniciei um vídeo assim, comendo. Olha só, Brasil. Artipel mandou pra gente muitas, muitas, muitas salgadinhas pra acompanhar a edição Fast Food. Eu tô aqui com meu fandangos de queijo. Ó. Ninguém mostra pra minha Nutri isso aqui, tá? Eu prometo que eu só vou comer um pouquinho, ó. Comendo a crocância, vocês estão ouvindo? Calma, Brasil. Ai, gente, como eu amo uma edição que envolve as duas coisas que eu mais amo na vida, que é papelaria e comida. Pausa tudo. Olha isso. Ai, que linda que tá essa coisinha. Artipel Box, edição Fast Food. Olha só. Ela tá toda aqui, ó, numa pegada. Tem um hambúrguer aqui. Batatinha frita, minha comida favorita da vida. E aqui, acho que é um crepe. Ou tipo um, sei lá, talvez um nacho, alguma coisa assim. Bom, gente, a Artipel Box tá aqui desde a primeira edição. Tô muito feliz em trazer essa edição especial pra vocês. Já agradeço a Artipel por ter me mandado presentinhos de comida. Minha alma taurina super agradece. E agora, gente, só resta abrir essa caixinha. Lembrando a vocês que aqui rola todo mês o unboxing. A Artipel Box, ela traz uma caixa sempre muito divertida e numa pegada também que envolve sempre materiais bem funcionais. Então, eu recomendo que vocês busquem aqui uma playlist de Artipel Box, que vocês vão conseguir ver outras edições. Nossa, eu tô descabelada, mas assim, ó, tá um descabelado bonitinho, Brasil, tá, né? Vamos concluir o vídeo, então. Agora, só nos resta abrir essa caixinha. Ela tá pesada, ó. Eu espero muito que essa tonalidade seja representada dentro também, porque eu adoro esse tom de amarelo. Mas é claro que eu sou suspeita, então agora bora pro vídeo! Pode começar o vídeo já pedindo desculpa, Brasil, porque eu tava falando fast food, mas na verdade essa edição happy food. O que pra mim acaba dando na mesma coisa, porque eu adoro um fast food literalmente me deixa muito feliz, mas precisei corrigir o nome aqui pra vocês, tá? Bom, vamos lá então, né? Vamos pra nossa abertura, porque ela vem lacradinha. Suas ideias com tempero criativo e tcharam! Aqui temos já papel de seda. E olha só! Ai, veio Doritos também! O sabor que tava faltando, porque veio Ruffles, veio também o Fandangos, que eu já tava até comendo, aliás, tá uma delícia. E temos também o Cheetos, aí agora veio Doritos também. Ai, gente, adorei essa experiência aqui. E tirando ele, olha só o que nos aguarda aqui dentro. Ai, eu já tô vendo alguns itens que eu conheço, socorro! Bom, Happy Food tá on, Brasil, então bora pro nosso unboxing. E já vamos começando, obviamente, com canetas Candy. A gente tem o rosa, o laranja, o verde, o roxo e o azul. Esse blister aqui, ele é um blister 0.7, é bem bacana. Ó, já vou tirar aqui pra vocês verem. Nossa, eu tirei tudo errado, né? Mas tudo bem, Brasil. Eu sempre acabo abrindo as coisinhas erradas no mesmo jeito. Aqui, ó. Vou tirar pra vocês o lacrezinho. Ela vem com uma pontinha, então é interessante você tirá-la, 0.7. E vem nessas cores aqui. São canetas muito legais, com design bem diferenciado. A tampa dela corresponde à carga. E elas têm esse corpinho pastel, mas são bem pigmentadas na escrita. Já tive a oportunidade de testar várias vezes e super aprovo. Aqui, Cis Milkshake, fita corretiva. Ai, gente, não tem como se apaixonar por isso aqui, fala sério. Olha só, ele é como se fosse um copinho de milkshake, ó, inclusive cabe bem na minha mão. Ai, socorro, cadê meu estilete aqui pra abrir tudo, Brasil? Olha só o tamanho. A gente tira a tampinha e ele tem aqui a fitinha corretiva, ó. Tamanho super ok, cabe no estojo e é um item ultra mega decorativo. Super bonitinho, o meu veio com essa estampinha de vaquinha, mas tem outras também. Aí aqui, ó, a gente tem Tilibra uma unidade, que será que é isso? Será que é um apontador? Vamos ver, ou é apontador ou é borracha, ou talvez seja os dois. Vamos ver, é uma batatinha frita. Ah, é apontador, ó. Ele é meio emborrachado, mas é apontador, tá vendo? Ai, que bonitinho.
Gente, apontador da minha vida. Eu amo batata frita. Amo demais, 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 demais. Item que eu queria muito na minha vida, borrachas Foods. 20 unidades de borracha mini da Tilibra. Ela vem nesse potinho super decorativo, ó. Acho que vocês conseguem ver. Vem muita borrachinha, ótima para dar de lembrancinha. E aqui a gente tá vendo o sorvete. A gente tem o balde de pipoca, a batata frita e a pizza. Engraçado que quando a gente coloca assim na mão, parece que não vai caber no potinho de volta, mas acaba que cabe, Brasil. É ótimo para comprar para dar de lembrancinha. Muito, muito, muito fofolete. Esse potinho é todo fofo também, ele para em pé, fica muito bonitinho. Não podia faltar Bibol de fast food. Aqui a gente tem edição completa. Olha só. Cheiro de pizza, de bacon, de pipoca, de guaraná e de Coca-Cola. Olha só, Brasil. A pigmentação dessas canetas são incríveis. E assim, de todas as coleções da Bibold, essa daqui é uma das minhas favoritas. Não pelo cheiro em si, mas pelas cores. A paleta dela realmente assim é bem impressionante. Eu gostei muito, muito, muito. Tivemos lápis de escrever. Ó, eles são da Tris. Eles têm essa partezinha, ó, aqui cobertinha, tá vendo? Um é de chocolate e o outro é de milkshake. Nossa, me deu uma impressão que eles tinham cheirinho, mas eu acho que o cheirinho tá vindo das outras coisas. É, certamente está. Olha quem tá aqui, Brasil! Olha isso! Tris Hidrocolor, canetinha hidrocor, 72 horas de estampada sem secar, cores vibrantes com cheirinho de frutas. Deixa eu romper aqui, ó, porque vem com uma fitinha pra selar aqui. Ai, vem aqui do lado também. Eu ainda não conheço essa canetinha, só ouvi falar. Tava louca pra testar, porque já me falaram da ponta dela. Mas eu vou dar uma cheiradinha e eu quero ver também a paleta de cor. Ai, socorro. Aí, ó, lá no fundo ela tem um negocinho pra encaixar. As cores são essa daqui, ó, vermelho, rosa, ah, socorro, roxo, amarelo, laranja, azul, verde e preta. Olha só, são essas cores aqui, ó, todas elas. Ele vem com esse suporte, por isso que eu não tava conseguindo tirar de uma maneira mais facilitada. Esse suporte para elas ficarem paradinhas aqui no blister. Deixa eu cheirar de melancia, ó. A pontinha dela é assim. O cheiro é bem forte, é bem assim, bem presente, forte nesse sentido de ser forte mesmo. E aqui, para finalizar a caixa, nós temos esse caderno da Tilibra, Enjoy Every Taste. Vem aqui com alguns adesivos. E aí nós temos o caderninho para anotação. A visão completa dessa caixa ficou assim, Brasil! E agora vamos para o nosso penteste com resenha e frescurinha. Olha que visão bonitinha que a gente tem daqui, Brasil. Eu vou começar testando as estereográficas. Começar pela roxa da Tris. Ela é bem pigmentada, muito macia na escrita. Uma caneta que eu super recomendo para vocês. Ela tem um design bem legal também, o que torna ela muito legal para deixar no estojo. Gosto muito do fato dela vir com a tampinha na cor da carga, assim facilita bastante também na hora de tampar. Olha aí, eu pegando a mesma cor. E dessa paletinha aqui, a verde e a laranja são as minhas favoritas definitivamente. Eu gosto muito dessas duas cores. Vou testar para vocês as Bibolds, cheirosas, super cheirosas. Ela sempre tem três traços, então a gente sempre consegue fazer esses três tracinhos, ó. Esse rosa, inclusive, ele é bem diferentão. Na folha de 90 gramas não passa para o outro lado, que é a folha que eu estou usando aqui. Aqui a gente tem a de Coca-Cola, a de Guaraná. Olha esse tom, gente. Esse tom é fenomenal. Aqui a de bacon. A de bacon também tem um marsala bem lindo. E a minha favoritinha, né? A amarela, porque, né, Brasil? É linda. Muito, muito, muito linda. E agora a gente vai testar as nossas canetas da Tris, a Hidrocolor com cheirinho. Só de eu mexer nelas aqui, ó, eu já percebo que elas têm um cheiro mesmo. E elas funcionam bem para caneta de pontinho, ó, tá vendo? Como se fosse uma dotezinha.
Essa aqui que eu testei é de laranja e tem cheiro de laranja. Aqui nós temos a de maçã verde. Ela é muito macia no toque. Melancia, que é a preta. Adorei ser a preta, porque achei que a preta, tipo, nem ia existir. De banana, minha fruta favorita. Uma das, porque eu gosto bastante também de manga e goiaba. Aqui de moranguito. Olha que vermelho super pigmentado. Muito lindão. Blueberry ou mirtilo. Aqui nós temos cereja, que é a rosa. Nossa, e é um rosa lindo, hein? Um rosa bem pink. E a roxa, que é a de uva. Não poderia ser outra, ó. E assim ficou testado as nossas hidrocores perfeitíssimas. Olha que paleta colorida que a caixa entregou. Gosto muito quando isso acontece. E agora, enquanto a gente fala da caixinha, a gente vai para uma frescoritia bem massa aqui para complementar o nosso vídeo. Já vou começar a falar do financeiro, que somou no seu total, atenção Brasil, 26% a mais do que o valor que a gente paga. Isso porque eu nem consegui colocar o salgadinho, porque se eu colocasse o salgadinho, ainda atingiria um valor maior. O tema eu sinto super bem representado. Eu percebo a ideia de comida feliz em todos os itens da caixa. É uma caixa muito pensada para essa vibe divertida da comida, um comfort food misturado com aquilo que nos traz alegria por meio das cores e tudo mais. Então, realmente, foi uma caixa que complementou bem essa ideia. Se eu for comparar com a anterior, é até difícil, porque foi uma edição que eu amei, amei muito mesmo a edição anterior da Art Pell Box, que foi Nice and Creative. Para mim, foi uma das melhores edições, assim, da Art Pell. Então, ficou difícil comparar. Mas essa daqui, eu gostei muito pela experiência de você abrir e, além de ter produtos variados, ter também a questão do salgadinho, você realmente ficar imerso nesse universo. Então, eu acho que deu empate. Não vou dizer que nem essa ganhou, nem a outra, porque uma me encantou pelos materiais e a outra me encanta pelo todo, pelo jogo completo da experiência. Se fosse pra mim mudar alguma coisa de tudo isso aqui, gente, que difícil. Mas eu acho que talvez eu teria colocado uma notinha adesiva, alguma coisa ligada à comida, para que a opção de caneta fosse um pouquinho menor, para ter mais uma variação. Mas é só uma opinião, obviamente, que ela não torna a caixa nem melhor nem pior, porque para mim essa caixa aqui ela tá perfeitinha. E é isso, Brasil! O meu item favorito de tudo isso aqui... Ai, tem como não ser a Bibold? Gente, a Bibold é maravilhosa. Eu amo, amo, amo. Amei também as canetinhas hidrocoro, mas as Bibolds, elas são realmente, assim, fenomenais. E é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.